improvements made into the new Instant Wallet 2.0 have transformed it into the easiest to perform of its kind. And the best way to teleport any signed card into your wallet. Tudo bem? Ó, uma carteira, tá? A tia aqui em cima. Aqui eu tenho uma previsão, tá? Já aqui em cima. Qual é o teu nome? Gabriel, eu quero que você escolha uma carta e coloque o seu nome bem grande nela, tá? Sem medo, tá? Não tem a pena. Vai, pega uma carta aqui, ó. Maravilha. Coloca o teu nome bem grande. Beleza, isso, pega. Ok, com licença, cara. Vou pegar essa carta, tá? Vou colocar aqui em cima, bem devagar pra você não se perder, viu? Ó. Prontinho. Minha querida, quero que você examine essa caixinha. Examina bem essa caixinha. Qual é o teu nome? Geraldo. Geraldo, pega o baralho e coloca dentro da caixinha. Esse aqui na caixinha. Vai dar certo. Legal. Prontinho. Lembra da carta? Tem o teu nome, é fácil já de encontrar ela. Olha só, aqui ó. Dentro eu tenho uma previsão. Ah, não. Temos uma carta. Não. Exatamente. Não. The new Instant Wallet 2.0 is completely self-working from start to finish. Coloca o seu nome bem grande na carta. Prontinho, Fernanda. Obrigado. Essa, aqui é a carta. Ok? Vamos, ó, perder aqui em cima ela. Algo bem simples aqui, sem muito, né? Rodeio, né? Tá, perfeito. Então, eu quero que você examine essa caixinha. Examina. Olha bem ela. Isso. Pega o baralho e coloca dentro da caixinha, tá? Por gentileza. Pega o baralho e coloca dentro da caixinha, tá? Isso. Por favor. Ótimo. Maravilha. Já foi. Vai dar um pouquinho. Já foi. Aqui. Um zíper aqui. Dentro. Temos uma carta. A carta que você acabou. Um ano de garantia, só um ano, tá? You just let a wallet take care of the trick while you own the moment. Imagine you performing one of the strongest magical effects available without worrying about palming anything. No crazy slides of any kind. You just rely on the Instant Wallet's innovative fully automatic mechanism and focus on a stunning performance. The new Instant Wallet 2.0 fits perfectly in your pocket, allowing for the perfect walk-around situation. And you can perform this marvelous miracle, even surrounded 360 degrees by your spectators. This is the Instant Wallet 2.0. An instant gratification for your magic repertoire. Also available on Fire. Check out the Instant Fire Wallet 2.0.